Na Copa do Mundo, Diego Alves pensa em retornar ao futebol brasileiro, segundo o jornal. Diego Alves pertence ao Valência e estava com empréstimo encaminhado ao Deportivo La Coruña, também da Espanha. Mas de acordo com o jornal AS, o goleiro descartou essa possibilidade e teria como prioridade voltar ao futebol brasileiro, já que tem esperanças em ser convocado à seleção brasileira para a disputa da Copa do Mundo. O diário aponta que Diego tem o intuito em definir seu futuro até a próxima segunda-feira, data da reapresentação do elenco do Valência. O goleiro não está nos planos do técnico Marcelino Garcia Toral, que pediu a contratação de Neto, que estava na Juventus, para a posição. Diego Alves tem contrato até junho de 2019 com o Valência. O goleiro de 32 anos também já esteve perto do Torino da Itália, mas também se afastou do clube após a chegada de Sirigu, que estava no PSG. Ele teve seu nome especulado no Flamengo, porém o alto valor salarial assustou o clube carioca. Clube chinês sobe e muito proposta para tirar Guerreiro do Flamengo. Enquanto o Flamengo já busca um acerto para renovar o contrato de Paulo Guerreiro, que é válido até 2018, o futebol chinês volta a tentar tirá-lo da Gávea. Segundo o jornal peruano Libero, o Beijing Guoan pretende fazer uma proposta no valor de 25 milhões de dólares, cerca de 80 milhões de reais, pelo camisa 9 do Fla. O Beijing Guoan, equipe de Renato Augusto, e assim como Guerreiro, deixou seu nome marcado nas histórias de Flamengo e Corinthians. A equipe carioca busca um acerto até 2019 com o craque peruano. Guerreiro vive o seu melhor momento no Flamengo. Guerreiro fez a sua melhor temporada com a camisa rubro-negra, no Brasileirão. Divide artilharia com Diego, 4 gols, e é uma das lideranças técnicas em um dos mais fortes elencos do Brasil. Esta não é a primeira vez que o Beijing Guoan tenta a contratação do atacante. Em abril, os chineses ofereceram cerca de 25 milhões, no entanto, o camisa 9 recusou a oferta. Então é isso, mano, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueça de deixar o seu like. Chegando a 100 likes, a gente vai trazer mais vídeos aí sobre o mercado da bola, beleza? Se você não for inscrito, mano, se inscreva no canal, ative o sininho para não perder nenhum vídeo e compartilhe com seus amigos para estar apoiando aí no crescimento do canal, beleza? Compartilhando o vídeo aí, vocês ajudam bastante no crescimento, então dá essa força aí pro canal, mano, dá essa força aí pra mim e compartilhe o vídeo aí com seus amigos, seja no WhatsApp, seja no Facebook, etc. Então é isso, valeu aí por assistir até o final, obrigado e... Fogo no bruxo, escuta a luz e larga os controles remoto, Brasil não treme, chefe.